Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu tô aqui para gravar um vídeo de comprinhas de brechó acumuladas do mês de fevereiro, março e abril. Eu resolvi mostrar para vocês porque eu sou apaixonada por roupas de brechó, adoro brechó. Eu resolvi gravar esse vídeo para mostrar. Então vamos lá. Vou mostrar em ordem aleatória. Bom, primeiro eu vou mostrar essa blusa que eu tô. Deixa eu me levantar aqui. Ó, ela é toda franzida dos lados, tem a manga longa, comprida, e ela é caidinha assim. Essa aqui eu comprei no brechó perto daqui de casa. Eu achei ela muito linda e eu paguei R$ 13 nessa blusa, gente. Pasmem, R$ 13 só. Então ela não veio com nenhum defeito. Em compensação, essa daqui eu fui descobrir que não tinha um botão de baixo hoje. Então ela não tem um botãozinho aqui de baixo, mas isso não tem problema, vou usar em casa mesmo. Então ela é tipo um coletinho e eu paguei R$ 13 nela também. Ela é de um tecido bem quentinho. Bom, esse aqui acho que eu comprei no mês de março, não tô lembrada, tá tudo misturado. Essa blusa de manga comprida, listrada. Ela é da cor roxo e preto. Se eu não me engano, eu paguei R$ 13 nela também. Não tô lembrada. Essa aqui eu não usei ainda. Também comprei essa preta aqui. Ela é toda preta, mas ela tem esses detalhes assim na manga. A manga dela é transparente. Achei ela muito linda. Também paguei R$ 13 nela. Não usei ainda. Essa daqui foi semana passada que eu comprei. Semana passada não, foi segunda-feira que eu comprei ela. Então, essa aqui eu paguei R$ 13 também. E ela tem esses detalhes aqui na frente. Ela é de amarrar aqui embaixo. Achei ela muito bonita. Também não usei. Essa daqui também comprei na segunda-feira. Ela já é um pouco mais comprida, parece uma bata. Tem os botões ali. Tem a. Aqui na etiqueta tá escrito que é da Puma. E eu paguei R$ 13 nela também. Bom, essas aqui que eu vou mostrar agora foi do mês de fevereiro. Essa blusa aqui, que ela tem uma alça só. Se eu não me engano, eu paguei R$ 5 nela. Já usei bastante. Essa daqui eu só usei uma vez. Paguei R$ 13. Do grupo de jovens El Shaddai. Eu só comprei por causa do estilo dela, que eu gosto de blusa assim. Mas eu só usei uma vez. Comprei essa daqui. Essa daqui eu já usei bastante vezes. Essa aqui eu paguei R$ 13 também. Essa daqui, ela é toda transparente, tem que usar com top por baixo. Também já usei. Paguei R$ 13. Essa daqui também já usei e eu paguei R$ 13. Toda roxa. E o casaquinho, que eu achei muito lindo. Ele é todo transparente, assim. Ele é muito lindo esse casaco. E eu paguei R$ 5 só. Só R$ 5. Achei lindo esse casaco. Eu ainda não usei. Bom, então de roupa é isso, de blusa é isso. Eu tinha comprado bermudas também no brechó, só que quando eu cheguei em casa eu experimentei e nenhuma ficou boa. Daí eu resolvi doar para outras pessoas e não entregar no brechó e receber o dinheiro de volta. Então eu doei. E
Então é isso, gente. Assim que eu fizer mais comprinhas no brechó ou em outra loja, eu venho aqui e gravo pra vocês. Esse é o meu segundo vídeo de comprinhas de brechó. Eu vou deixar o primeiro que eu fiz online. Vou deixar o link aqui no box de informações pra quem tiver curiosidade em assistir. E é isso, gente. Espero vocês no próximo vídeo. Pra quem não me segue no Instagram, é @vivianesilvamix. E inscreva aqui no canal, se ainda não for inscrito, e deixe o joinha no vídeo, tá bom? Então é isso. Tchauzinho, até o próximo.